Bom dia, bom dia, bom dia! Tudo certo, galera? Olha nós aí de novo. Bora lá buscar uma bananeira pra essas galinhas aí. Bicha gosta, hein? Tá doido. Todo dia eu tô pegando cedo. Venho aqui atrás e pego um tronco de bananeira pra dar pra elas. E com folha, né? Esse bicho come, hein? Tá doido. Mas é isso aí, pessoal. Vamos começar mais um dia aí. Vim aqui mostrar pra vocês aqui, eu vou ver se eu pego pra mexer amanhã. Toda essa lateral aqui, ó, tem esse mato, eu vou vir roçando essa cana aqui, ver se eu limpo ela. Roço aqui, aqui. E essa moita de cana aqui também, dá uma limpada nela. Ó, o mato tá vindo, tá. Choveu, tá vindo bem. Tem chuva também agora pro meio da semana. Então vai dar bom até a gente gradear. Então o objetivo era esse mesmo, o mato vir pra, como se diz, economizar carpi, né? Na hora de gradear o mato já tá grande, já mata. Então um tanto da sementeira já foi embora. Então é isso aí, ó. Aqui eu tô, aqui no fundo, ó, tem essas moitas de banana aqui. Até hoje cedo eu tava pensando, ver se eu acabo com elas, porque aqui é tudo banana maçã. Ver se eu planto tudo nanita, aqui atrás, ó. Porque a banana, ela vai lenta, mas vai. Aqui eu tenho o problema da sombra, né? Aqui, ó, pode ver a diferença da mandioca ali, ó. Não vai dar pra ver direito. Aqui assim, a mandioca, até aqui assim a mandioca vai bem, ó. Toda a lavoura, né? Então, daqui pra trás, ó, ó, já tá mais mirradinha. Então eu tenho aí uns, dá uns 15 metros. Que daí eu tenho que pensar o que fazer aqui atrás. Viu? Pesquisar um pouco o que vai na sombra pra plantar aqui pra trás, sabe? Porque como tem mais sombra, ele não desenvolve muito bem. Mas vamos ver, vamos pesquisando aí, olhando, o milho sai umas espigas pequenininhas, mas sai. Vamos ver essa mandioca aqui como que vai ser. De repente ela não tá com os galhos grandes, mas a raiz tá boa, né? Tem isso também. Beleza? Então deixa eu cortar aqui, deixa eu picar lá para elas. E aí eu vou fazer aquela limpeza padrão ali. E aí eu vou indo pra frente e a gente vai conversando, beleza? Vamos que vamos. Aí, ó, fui lá buscar um pé de banana. Já trouxe um cacho também, de um pezinho que tava tombado lá, ó. Não tava nem vendo ele. Bem granado também, banana maçã. Granado pra caramba. Aí, ó, peguei a bananeira, essas folhas eu jogo aqui pras poedeiras. E o tronco eu tô picando lá pras caipiras. Então vamos picar ali agora e vamos coxar, que o dia tá curto. Aí, ó, como que elas comem bem. Elas ficam ciscando aí o dia inteiro agora. Vai comendo, já é bom pra verme e sustenta, né? Tem vitamina. Bom, a gente acha que sustenta, né? Tô meio gripado aqui, mas tá bom. Fala assim que chega uma hora os bichos têm que comer, né? Porque senão morre de fome, então passa a gostar do que não gostava. Mas vamos que vamos. Mas eles comem sim, ó. Eles comem bem. Tem quirela lá. Eles estão comendo aqui, então quer dizer, eles gostam, né? Poedeira, aí, ó, tudo balançando desse jeito, como tem que ver, né? As poedeiras tudo comendo as folhas, ó. Já estão até quase acabando já. Então, não deu pra ver, não. Deixa eu virar aqui pra ver se dá. Não vai dar, ele tá com sombra. Olha lá, tá lá. Então, estão comendo as folhas aqui. Eu vou. Agora eu vou lavar o chiqueiro. Jogar uma água aqui atrás. Até esquentou já, mas tava bem friozinho. Beleza? Vamos que vamos. Tem bastante coisa aí. Aí, ó, tudo limpinho. Lavei tudo aqui. E uma água. Por tudo comendo, tudo limpo. Olha o tamanhozinho que já tá. Isso aqui mais uns 20 dias. Agora, depois vou mostrar ali. Eu comprei milho ontem. Agora entrar na quirela nela. Pra dar uma chegada. E aqui, ó. Os irmãos que tá comendo agora. Aí.
Aquela ali não deixa ele comer muito. Aí ela come, come, come e deixa ele comer. Beleza? Vou tomar um café ali agora. O Joyce gritou aqui. Fez o café. E vou daqui pra frente agora. Beleza? Vamos que vamos. Vou arrastando esse lixo. Esse lixo não, esse... essa galhada aqui no canto, né? Por dois motivos. Primeiro, pra ir criando resistência aqui nessa parede aqui, formando um barranquinho, né? Conforme vai chovendo. E também que os insetos, eles vêm tudo pra cá. Então eles vêm, eles se criam aqui. Então é tudo... eles vão criando e as galinhas depois têm alimento, né? Então deixa um espaço, ele não fica tão... tão limpo, fica úmido, eles vão pra lá. O caco de vidro aqui. Beleza? Montei aqui. Aqui montou, tinha montado também. Aí eu agora há pouco fiz uma troca aqui. Eu tenho um frango que já é um galo, na verdade. Tá virando um galo, né? Aqui dentro limpei também, ó. Falta arrumar o comedor ali. Esse aqui, ó. Toda vida os outros frangos bateu nele. E as galinhas. Chegava a asa dele mesmo, quase ficou sem asa. Tanto apanhar. E aí eu separei. Só que agora eu não posso soltar, porque ele briga com o galo e os franguinhos. Aí agora eu baixei ele aqui, porque ele em cima tava meio apertado já. Eu baixei aqui pra ele ficar na terra, ciscando um pouco ali. Vamos ver se não vai dar briga, mas... vou ter que dar um fim nele, porque... eles estão brigando. Aí, ó, fala que eu tenho toque, mas tá bom. Tudo limpo ali, ó, rastelei aqui. Tirei um pouquinho desses matos pra jogar pra galinha, depois jogo um veneninho aqui. E aí, ó, rastelei tudo aqui também, ó. Fica tudo arrumadinho, né? Fica bonito. Tem que ter as coisas, tem que ter com zelo, não adianta. Na linhada comendo mato ali, parece que tá morrendo de fome. Agora vamos pra frente. Minha linhada bagunçando, tudo que eu montuei. Mais faz parte. Vou puxar aqui agora. Já tenho que fazer quirela. Fazer bastante quirela. E... terminar de limpar aqui pra frente. Eu acho que agora eu vou... deixa eu ver que hora que é. Eu acho que eu vou fazer quirela, viu? Esse povo já acordou, né? É 9 horas. Acho que eu vou pegar pra fazer a quirela. Dar uma organizada aqui. De novo, né? E já fazer essa quirela já. Daí já elimina a poeira. Aqui, ó. Comentei que ontem a gente comprou milho aqui na cooperativa. Então, eu ia comprar mais, mas como lá é na bica, você vai com pallet, com bag, aí você vai lá na bica e ele vai jogando mais ou menos no olho, né? Eu queria comprar mais, mas veio 260 kg, deu meia caixa, menos de meia caixa um pouco. Então, quer dizer, aqui dá pra colocar uns 700 kg de milho, brincando, nessa caixa de 1000 litros. Então, eu peguei essa semana, que vem eu ia pegar mais um pouco. Desculpa, aproveitar que o milho baixou, né? Então tá mais barato. Então vamos, ó, já vem bem quebrado, parece que é quirela, ó. Vamos fazer um teste aí pra ver como tá, senão não sei não, senão vou ter que peneirar esse milho aqui pra separar um pouco esse grosso do fino, porque já tem muito quebrado, ó. Ó lá, vamos ver.
3 sacos de quirela. Quirela amarelinha. Sucinha mesmo. O meu tava, já tava carunchado. Ó. Acho que até as galinhas vão botar mais agora. Porque, tipo, aqui tem nutriente, né? O meu já tava com pouco. Ó. Coisa linda. Beleza? Vou guardar tudo ali agora. Já mostro pra vocês. Aqui é o quartinho da bagunça. Aqui é calcário. Eu todo dia eu coloco na ração das galinhas poedeiras e das caipiras calcário. Sal para misturar na quirela com os porcos. Ração das galinhas poedeiras, as quirelas e ração da codorna. Então aqui que eu deixo tudo os alimentos aí dos bichos. Aí pega a seda e leva lá para trás. A dosagem certa já. Beleza? Olha lá. Aqui tem um vaso também. Uma folhinha para ir anotando as coisas, para não esquecer. Então, aqui é o quartinho da bagunça. Mais ou menos, ó, as coisas que vai acontecendo. Então, dia castrou porco, ovo, quanto cortei grama, coloquei ovo para chocar. Maio agora eu não anotei, não teve nada importante aí. É, chocadeira, e agora anotei aqui, ó. Então, quando eu comprei o milho, e quantos quilos e qual valor eu paguei. Deixando registrado, aí a gente vai tendo um controle, né? Essa semana eu também, eu fiz uma conta das galinhas poedeiras. Quanto ela precisa botar por dia pra me tirar a despesa, tá? Então, já organizei isso aí também. Em outro vídeo eu vou fazer certinho. Mas pela quantidade de comida que eu tô dando diariamente, que é o suficiente, que tá sobrando. Assim, sobra um pouquinho, não sobra muito não. Então, quer dizer, a quantidade certa é quanto eu tenho que tirar de ovo todo dia para mim conseguir pagar essa conta e sobrar um pouquinho. Mas aí, isso aí eu faço outro vídeo mostrando, tá? Pessoal, deu uma organizada aqui. Tinha umas madeiras, velho, tirei daqui também. Os bichos estão comendo ali, umas folhinhas. Agora eu vou dar uma carpida aqui, ó, nesse pedaço aqui, onde está a terra mais pura, para... Acho que essa semana eu vou mexer ali e colocar as placas, daí eu já coloco o grama aqui também, tá? Vamos lá. Pessoal, eu vou agora limpar aqui atrás do quiosque, que tem uns galhos, desde a época que eu cortei pé de manga, tem um pedaço ali do pé de goiaba, e aí eu vou tirar essas galheiras ali, tá bem bagunçado, tá? Olha que coisa mais linda, uma banana aqui pra dar uma carregada, aí eu vou limpar ali, tá? Já vamos lá. É uma coisa que eu não mostrei, essa semana eu plantei aqui, ó. Plantei grama. Depois eu vou mostrar as placas ali. Eu não lembro se eu mostrei. Não, já mostrei já. Ela no chão. Aí eu, com o resto da grama que eu tirei lá, eu plantei aqui, ó. Depois tem que jogar uma água aqui também. Parece que nem tem nada, né? Mas daqui um dia tá verde. Vamos ter fé. Aqui, ó. Essa bagunça aqui, ó. Agora eu vou tirar aqui, que amanhã eu vou vir com a roçadeira. Amanhã é o dia da roçadeira chiar. Vou limpar tudo aqui, em volta lá atrás, aqui, beleza?
começar a roçar. Isso aqui de lenha é que amanhã cedo eu vou fazer. Eu vou passar a roçadeira e aí deixa secar um pouco. Depois eu venho carpindo pra ficar mais fácil. Deixa eu tomar uma água que cansou. Aí ó, tá. O que que nós estamos fazendo, Bela? Oi. O que que a gente tá fazendo? Não tem problema. Deixa eu tirar. Pronto. Explica pro pessoal o que que a gente tá fazendo, Bela. Colocando veneno. Veneno nas formiguinhas, né? É. Aí, ó, pessoal. Tem bastante saúva aqui no meio da roça. Aí eu e a Bela, nós tá jogando veneno aqui nelas. Né, Bela? Senão elas vão levar tudo nossa terra embora, né? Tá. Vai tem, hein? Meu Deus. E nossas comidinhas também. Você quer falar alguma coisa? Não? Então tá. Ó, pessoal. Usa essas skins aqui. Coloca na boca do formigueiro e elas leva pra dentro. Aí ele faz efeito lá dentro e mata elas. Tá? Tem bastante mesmo. Tô caçando aqui, senão corta tudo as folhas até das frutas ali. Galerinha, almoçamos, tomei um banho já, joguei o veneno nos formigueiros, que tem um monte, ali tem um também, ó. Galinhada comeu, agora eu fui lá em cima entregar um ovo, ovos, né, 3 dúzias de ovos, a galinhada tá aí, ó. Eu tenho que começar a mexer aqui, ó, no galinheiro, fazer a mexida lá que eu queria. Aumentar ali, aquele espaço ali vai ser tudo fechado para ficar ali o espaço para as galinhas botar. E a parte de dentro fica só para as caipiras daí. Mais para frente, aí eu faço ali mais bem feito. Aí mais para frente eu só refaço tudo esse pedaço aqui. Mas daí é outro. Tem que começar aí. O projeto mais demorado um pouquinho. Não é tão difícil, tá tudo meio no jeito já. Mas tem que sobrar coragem. Beleza? Todo mundo dormindo. Aí. Todo mundo tirando o cochilo, barriga cheia, soltando pum. Pessoal, é isso aí. Descansando um pouco aqui, ó. Quase pra dormir nessa mesa aqui, moço. Você tá doido? Descansando um pouco aqui, que bicho pegou hoje, hein? Terminando mais um dia aí. Agradecer vocês por ter chegado até aí. Meio rouco. Algumas atualizações aí, manutenção, capina. Bastante coisinha aí hoje, tá? Amanhã tem mais. Temos que cortar grama, tem que mexer em outras coisinhas aí. Mas vamos acompanhando, tá? Amanhã tem mais coisa aí pra gente ver. Beleza? Então, pra quem chegou até aí, brigadão. Fiquem com Deus, deixa aquele joinha, curte, compartilha, encaminha para um conhecido aí. Se não gostar, manda para o inimigo, que ainda me ajuda também. Beleza? Fique com Deus, pessoal. Tudo de bom.